Ficamos felizes que vocês estejam conosco no Potencialize E-Commerce 2020. E para celebrar, além dos prêmios que rolaram durante todo o período de inscrições com o programa de indicações, nós também vamos sortear 3 lojas virtuais durante os 3 dias de evento. E para participar é assim: acesse a página da Nuvem Shop no Instagram, clique na opção de filtros e publique uma foto nos seus stories utilizando o filtro e também a hashtag Potencialize E-Commerce, tudo junto. É importante que seu perfil esteja aberto para que a gente consiga ver a publicação e incluí-la no sorteio, ok? Você tem até às 19h30 para postar sua foto e participar do sorteio. No final de cada dia de evento, nós divulgaremos quem ganhou 1 ano de loja grátis no Plano Impulso. Boa sorte! A gente é humano. Por natureza, a gente se comunica. Por essência, a gente troca. A evolução acontece por essa conexão. Ora, é a curiosidade de ver com os próprios olhos o que e quem um dia se ouviu falar. Ora, é a necessidade de vencer um inimigo em comum. O progresso é sempre consequência de um esforço coletivo, que sempre surge de uma necessidade. Somos humanos. A gente precisa se conectar, consumir e distribuir. O que mudou ao longo da história foi a forma disso acontecer, não o fato que isso acontece. Em poucas semanas, o comércio eletrônico se tornou o meio para que esse instinto de troca continue se propagando. Nesse exato momento, a gente está escrevendo história. E o que nós queremos é que a sua história chegue longe e que nesse novo normal, o seu potencial não seja apenas atingido, mas superado. Todos nós estamos aprendendo com esse descortinar de comportamentos e tecnologias. Mas o novo jeito de trocar, esse a gente conhece bem. Esse a gente também construiu. Seja você adepto ou novo nesse movimento, pedimos licença e te convidamos para se aprofundar nas possibilidades do e-commerce. Juntos, vamos descobrir o que esperar do futuro próximo e construir nossos laços para você continuar desenhando sua trajetória com êxito. Vamos juntos, multiplicando conhecimentos para fazer melhor uso do e-commerce e promover as trocas entre nós. Juntos, vamos acelerar a evolução e promover a conexão entre pessoas e marcas. É assim que a gente segue sendo humano, se comunicando, se conectando para potencializar nossas histórias de sucesso. Bem-vindos ao Potencialize E-Commerce, o novo mercado para a era digital. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos ao vivo mais uma vez para o terceiro painel do terceiro dia de Potencialize E-Commerce, o evento online e gratuito da Nuvem Shop. Animados? Para quem ainda não me conhece, eu sou Yasmin Kobayashi e estarei com vocês durante todo esse dia de evento com muito conteúdo e interação. Antes da gente começar, deixo aqui os meus recados de sempre. Não deixem de se inscrever no canal do Telegram do evento, que é o t.me/potencialize-e-commerce. A gente vai colocar aqui nos comentários o link e você vai receber alertas para todas as palestras. O segundo recado é que ainda dá tempo de participar da promoção que está rolando lá no Instagram da Nuvem Shop, @nuvemshop no Insta. Use o filtro do evento, poste uma foto com a hashtag potencialize-e-commerce e você concorre a 1 ano grátis de loja virtual Nuvem Shop. Eu volto no final do último painel, que acontece às 19 horas, para te contar ao vivo quem ganhou esse prêmio, ok? Falando em último painel, não se esqueçam que às 19 horas hoje teremos a main session do dia com o incrível Marcelo Taz. Ele é comunicador, jornalista, roteirista, empreendedor e vai trazer para a gente uma visão de quem já viveu vários novos normais e se reinventou sempre, além de uma visão crítica e inovadora sobre comunicação. Eu tenho certeza que você não vai querer perder. Antes da gente começar o painel, eu queria chamar aqui para dar um recado rápido, mas super importante, Milena Gama, Head de Comunicação da Nuvem Shop.
Mi, conta Oi, pra gente qual Yas. que é esse recado. Vamos lá. Eu vou aqui então falar sobre o Nuvem Shopping Empresarial, né? O Nuvem Shopping Empresarial é o novo produto da Nuvem Shop, dedicado àquelas lojas virtuais que têm grandes ambições, marcas já reconhecidas, mega influenciadores. Há 10 anos, nós da Nuvem começamos a desenvolver uma plataforma de e-commerce e a gente nunca parou de evoluir. Todos os aprendizados de uma década, mais de 50 mil clientes, centenas de parceiros do ecossistema fizeram com que a nossa oferta se tornasse cada vez mais completa. E aí a gente olhou para o que tinha nas mãos, viu o que que o mercado precisava, o que que essas grandes marcas precisavam, e a gente criou o Nuvem Shopping Empresarial, que tem quatro grandes vantagens, quatro principais vantagens, né? Que uma delas é o atendimento especializado de um gerente dedicado à conta, dedicado a co-criar estratégias para fazer aquele e-commerce ter muito sucesso. A gente tem a plataforma da nuvem, que ela é ainda melhor, mais aprimorada para esse produto, e que ela é simples, mas ela é super robusta. Existe toda a possibilidade de integração com mais de 60 funcionalidades do ecossistema de tecnologia e e-commerce. E o melhor de tudo é que o custo operacional é super vantajoso entre todas as plataformas do Brasil. O Nuvem Shopping Empresarial, ele é muito mais do que uma solução de e-commerce para grandes negócios. É a consolidação de uma década de trabalho e a confiança de ter em mãos uma oferta de excelência que permite crescimento, troca e integração entre empreendedores no Brasil, na América Latina, desculpa, não é só no Brasil. E se você tiver interesse e quer descobrir mais, aqui nos comentários do YouTube, tem um link para você acessar e aí depois você já deixa seus contatos para receber um contato nosso. É esse o recado que eu queria dar antes do painel, Yas. Muito bom, Mi. Eu fico muito feliz a gente poder contar para todo mundo em primeira mão aqui no nosso evento sobre esse lançamento. Como a Mi comentou, se você tem interesse no novo produto da Nuvem Shop, dá uma olhada no link dos comentários e manda seus dados para a gente. Você vai entrar nessa landing page, nessa página, você vai conhecer mais sobre o produto e colocar lá para falar com um especialista. Manda seus dados que a gente vai entrar em contato com você. Por último, mas não menos importante, não esqueçam que estamos aqui ao vivo com vocês. Então, mandem suas perguntas no chat e a moderadora, que está aqui comigo, vai selecionar algumas para responder durante o painel. Agora sim, a gente vai para o nosso painel. Mia, eu queria te dar um recado ao vivo. O nosso convidado que estava faltando já chegou, então você vai poder apresentar os três convidados. Conta para mim quem são os seus convidados e também qual que é esse tema super legal que eu quero ouvir. Muito bem. Então, a gente vai aqui para o terceiro painel do terceiro dia e a gente vai falar sobre inovação e tendências. E o foco dessa conversa, eu tenho três grandes convidados aqui. O foco vai ser olhar o que que aconteceu no e-commerce, né, nesses 3 últimos meses, nos 100 dias que passaram de pandemia, né? A gente vai olhar para o passado, entender tendências e tentar ver o que que a gente, como empreendedor, como lojista, pode usar de informação para os nossos negócios, pode, né, ter novas alternativas, fazer novas estratégias com base em todos esses dados que a gente vai poder se aprofundar agora. E aqui comigo, então, os meus convidados são três dessa vez. Eu estou com o Thiago Baeta, que é fundador do e-commerce Brasil, o Maurício Salvador, presidente da Associação Brasileira de Comércio Eletrônico, a ABECOM, e o Inche, que é cofundador da Chime Innovation, que eu estou vendo aqui pela primeira vez. Oi, Inche! Tudo bem. Tudo bem, gente? Bom, aqui vamos conversar bastante sobre o que que aconteceu no e-commerce aí nos últimos meses, mas vale lembrar, né, que a nossa indústria está super bem. A gente vai ver que normalmente os números que a gente vai trazer aqui, eles têm 3 dígitos, a gente vai estar falando de crescimentos muito grandiosos, mas a gente tem a consciência de que a vida do empreendedor não está mais fácil nesse momento, né? Mas que o e-commerce tem sido uma bela saída, uma alternativa. E conforme o pessoal está se familiarizando com o e-commerce, ele está virando realmente algo permanente na estratégia de muitos negócios. A gente aqui da Nuvem
se dedicou a entender, né, a olhar nossos números, olhar nossos dados, para ver o que, que será que aconteceu, o que, que despontou, quais foram aí os principais movimentos que aconteceram durante a pandemia. E a gente fez um estudo, né, que é o e-commerce na pandemia 2020. O link para acessar também está aqui nos comentários, então vocês podem baixar. É um estudo bastante completo em que a gente traz vários números, né? Eu vou só trazer aqui um pouquinho para vocês verem quais foram esses achados, mas entre os números lá que nós encontramos, né? Houve um crescimento de 108% na criação de lojas virtuais na nuvem, comparando o primeiro trimestre de 2020 com o segundo trimestre. Em relação ao volume de vendas, o crescimento foi de 137%. 17 estados brasileiros viram as suas vendas crescerem acima da média nacional, esses 137%. E 13 desses estados estão na região Norte e Nordeste. E um grande destaque para o Acre, que teve um aumento de 951% no número de vendas. A categoria de alimentos e bebidas foi o grande destaque do período, um aumento de 200% no número de lojas e 282% de aumento em relação ao número de pedidos, né? Então, aquilo que eu comentei com vocês, os números realmente são bastante exorbitantes. E o nosso foco aqui é como que a gente vai olhar esses números e poder tomar decisões para o negócio de quem está aí no e-commerce e também de quem está começando. Bom, vamos começar com as perguntas. Eu vou convidar todos vocês a voltarem lá para março, né? Quase 4 meses atrás. 4 meses atrás, na verdade, para lembrarem como que vocês estavam quando chegou a pandemia aqui, o que que vocês imaginaram que ia acontecer no cenário do e-commerce no Brasil, no varejo. Claro que a gente estava acompanhando, né, o movimento, o coronavírus chegando, estava na China, foi para a Europa, mas quando chegou aqui no Brasil, parece que foi quando o negócio realmente ficou real. E aí, gente, como que vocês imaginavam que seria do e-commerce lá atrás, em março desse ano? Maurício, se quiser começar respondendo para a gente. Legal, obrigado, boa tarde pessoal, prazer estar aí batendo esse papo aí com, né, com dois feras aí, o Thiago e o Win. A gente, óbvio que era impossível prever, né, o impacto que isso ia ter, né, do jeito que teve, continua tendo em algumas regiões. Mas no primeiro momento, né, o que a gente ficou muito preocupado como associação foi com relação à mobilidade, né? Porque a gente tinham categorias que eram óbvias que iam crescer durante essa pandemia, como supermercados e farmácias, compra de medicamentos no e-commerce, nessas, né? Categorias iriam crescer. E a preocupação com a mobilidade era com relação às entregas, né? Porque as lojas fecharam e os caminhões iam poder continuar entregando, e não teve, a nossa preocupação ela foi. Ela tinha sentido, porque, por exemplo, em alguns estados os correios chegaram a ser proibidos de circularem. Santa Catarina, por exemplo, proibiu, fechou a agência dos correios na primeira semana do confinamento. E aí a associação, a gente agiu rápido, conseguimos, né, abrir um diálogo com o governador, e aí isso durou 2 dias, né? Então a gente ficou monitorando outros estados, outras cidades, mas isso aí logo veio um decreto federal. Né, de que os serviços de logística eles eram essenciais. E aí com isso passou. Agora, o que surpreendeu realmente foram categorias que não tinham assim, que a gente jamais imaginaria. Por exemplo, brinquedos, né? Brinquedos na segunda semana teve um crescimento de 400%, né? E artigos esportivos teve um crescimento de 230% na segunda semana. Aí, né, a gente pensando, pô, mas é claro, porque as crianças não estão indo para a escola, as pessoas correram para o home office. Então, os pais estão comprando brinquedo para as crianças, né, se distraírem em casa para eles conseguirem trabalhar. E eu sou um caso desse, eu fui um caso. Tenho uma filha de 3 anos, eu tive que comprar um montão de brinquedo, né, para ela se divertir, se distrair ali durante o dia. E artigo esportivo, da mesma forma, as academias fecharam, as pessoas, né, tiveram que conseguir se exercitar em casa. Então, isso foi bem interessante, né? Falando assim de um ponto geral.
Claro que tiveram outras categorias que vieram aí, né, no relatório, né, provavelmente vocês devem mostrar um pouco disso, mas a gente monitorou semana a semana, numa parceria que a gente fez junto com o pessoal do Compre e Confie e também com o pessoal da Conduto, semanalmente a gente briefou muito a imprensa, né, que foi, era uma forma de dar boas notícias, né, porque no meio de tanta notícia ruim que vinha chegando, a gente dava uma boa notícia, né, olha, o e-commerce está crescendo, tem gente que está crescendo, tem, né, tem microempresa que está conseguindo sobreviver graças a isso. Então foi um momento aí de, não de comemoração, né, porque a situação era bem trágica, mas, né, de aproveitar a oportunidade. Maravilha, maravilha. E lá no e-commerce Brasil, Thiago, como foi a chegada da pandemia? Bom, Milena, acho que a análise do Maurício, boa tarde a todos, boa tarde, Ian, tinha falado com o Ian agora. O Maurício foi cirúrgico. Acho que o grande, teve um grande medo, né, uma semana, duas semanas, né, a gente sentiu o mercado bem acuado, e a questão da logística foi a grande chave. A gente não sabia, acompanhando, a gente acompanhava o tempo todo os países, os outros países que estavam à frente, né, e até mesmo lá a gente não sabia, não tinha uma definição da questão logística para e-commerce. Aqui no Brasil, a Santa Catarina chegou a fechar, não sabia que tinha tido intervenção da Becon, até parabenizar o Maurício para isso, e ali foi o que direcionou o mercado. A partir do momento que a gente conseguiu a liberação logística, aí o mercado cresceu um bocado e o e-commerce assumiu um papel, eu tenho falado muito isso, o e-commerce tem um papel social absurdo, é muito mais do que um simples varejo. E, mais uma vez, o e-commerce assumiu um papel de protagonismo aí, no mundo, com essa responsabilidade a partir do momento que a logística entrou. Então, acho que a gente viveu duas semanas ali um pouquinho de incertezas e com a virada da chave da logística, a gente ficou mais tranquilo. E lembrando que a grande maioria dos e-commerce são varejos físicos também. Então, tem o lado ruim, um pouco da crise, a gente não pode analisar de forma separada, e para mim um grande aprendizado não é nem do e-commerce em si, mas até da digitalização das lojas físicas, dos vendedores físicos, a onda do social selling depois, isso em conversas, né, com os lojistas, as lojas estão abrindo, e essa cultura do social selling, quando o vendedor está ali, de repente à toa, às vezes à toa, consegue utilizar a rede social deles para vender, enfim, isso vai ficar. Essa digitalização, a aproximação dos shopping centers com e-commerce, isso vai ser muito, uma coisa muito bacana que a gente vai levar para o futuro. A representatividade do e-commerce no Brasil é muito pequena ainda, perto dos outros países. O Brasil é um país muito pouco digital, então acho que a gente vai crescer muito nesse sentido aí, nesse período. Mas de análise aí, acho que de dados, o Maurício foi bem cirúrgico nessa resposta. E para você, né? Primeiro, prazer aí, seja bem-vindo ao nosso painel. O que você imaginou? Claro, vocês, né, na Churn Innovation já deviam estar bastante de olho no que estava acontecendo em outros mercados, mas qual foi a percepção da chegada do coronavírus no Brasil e como que isso impactou o e-commerce? Uhum, legal. Boa tarde, Milena. Obrigado pelo convite. Boa tarde, Maurício, Thiago. Boa tarde a todos que estão assistindo. Acho que assim, de certa forma a gente começou a acompanhar isso desde janeiro, quando foi o início da pandemia na China, especificamente no dia 24, quando começou o lockdown, toda a quarentena em Wuhan. Foi até interessante, porque a gente tem uma equipe nossa própria em Pequim, e uma das nossas funcionárias, ela foi passar as férias, e era o período de Ano Novo Chinês, exatamente na região de Pequim, então ela ficou em quarentena desde o início, e a gente vem acompanhando até em função dessa proximidade também de uma pessoa da nossa equipe. O que foi importante, a gente acompanhou toda essa mudança, essa aceleração, e a gente chama muitas vezes, não necessariamente lá na China, de aceleração do e-commerce, como o Thiago comentou que aconteceu aqui no Brasil, mas o aprofundamento da utilização. Então, muitas dessas categorias, muitos dos serviços já eram intensamente utilizados, principalmente nas grandes cidades, que é onde foi mais atingido. Então, o campo ou o interior que foi menos atingido, também a utilização da internet, do e-commerce de uma forma geral, não era tão intenso. E
Então, talvez essa mudança não tenha se refletido diretamente de uma forma homogênea em todos os lugares. É, de qualquer forma, a gente começou a acompanhar, entendendo o que estava acontecendo. Obviamente, como as coisas aconteceram lá e ninguém sabia de fato o que era, foi um grande susto, uma grande surpresa. Cada dia que se passava, tentava-se entender a dimensão das coisas que iam acontecer. Poderia simplesmente ter sido um vírus qualquer, mas, pelo contrário, foi o mais agressivo possível, e por isso que o governo chinês tomou as medidas mais fortes lá desde o início, que começou o processo. E uma coisa importante também é que, através dessa ação, isolou-se a propagação da doença pelas outras regiões do país. Então, ficou muito confinado na grande Wuhan, que é a província. Obviamente, ficou confinado, mas era 60 milhões de pessoas, não é pouca gente, mas nas outras regiões foram bem menos impactadas, e a quarentena foi bem mais suave. Então, enquanto em Wuhan, praticamente você não podia sair de casa, as pessoas podiam sair em dado momento, você podia só sair uma pessoa da família a cada 2 ou 3 dias, em outras regiões você podia sair de uma forma controlada. Tinha uma série de medidas de proteção, as empresas pararam, as indústrias pararam, mas essa movimentação aconteceu. E um ponto importante é que as duas principais empresas logísticas continuaram funcionando. Teve um período em que quase pararam, mas talvez a gente pode dizer que todo o período funcionou de uma forma precária, mas continuou existindo. Isso também foi até uma orientação do próprio governo chinês para que as pessoas pudessem continuar se alimentando, pudessem continuar sobrevivendo, porque, de fato, o comércio parou, os supermercados pararam e as pessoas precisavam continuar a alimentar. Então, isso foi, a gente foi observando desde o início. Uma coisa que a gente não tinha perspectiva muito clara, principalmente aqui da nossa equipe no Brasil, é que isso se alastraria de uma forma tão impactante pelo resto do mundo. Principalmente porque a grande referência na época, principalmente no período de fevereiro, quando alguns países começaram a sofrer bastante, principalmente na Europa e no Sudeste Asiático, é que no período da SARS, que era a nossa referência, nosso benchmark, ficou isolado na Ásia. Basicamente, então, foi a China, Taiwan, Hong Kong e alguns países naquela região. E não se alastrou pelo resto do mundo. Então, enquanto esses países do Sudeste Asiático se prepararam um pouco mais, porque eles já tinham passado por isso intensamente, o resto do mundo a gente não tinha muita perspectiva, muita noção, e a gente ficou à mercê do que aconteceu de fato. Então, tudo isso mudou e o resto da infraestrutura em outros países acabou sofrendo porque, de fato, a gente não teve essa experiência anterior. Experiência ruim, enfim, esse aprendizado, essa lição, que agora a gente está tomando para poder se preparar eventualmente para outras situações. Mas, pegando o gancho que o Maurício comentou, algumas categorias dispararam, e isso foi interessante porque aconteceu mais ou menos a mesma coisa nos diferentes países. Então, na China também teve muito aumento de consumo de brinquedos, de equipamentos esportivos, de material para yoga, que não era uma prática muito comum na China, mas dado que as pessoas precisavam ficar em casa, o que eu vou fazer confinado dentro do apartamento? E as residências chinesas tendem a ser muito menores do que no resto do mundo, tem bem menos casas, térreas, casas como a gente tem aqui nas grandes cidades brasileiras, as pessoas moram em apartamentos, então a solução era fazer yoga, fazer esporte, atividades de acessórios esportivos no videogame, foi absurdamente vendido. Inclusive tem um equipamento que é compatível com a Nintendo, faltou no resto do mundo porque a China começou a consumir. E por outro lado também toda a linha de medicamentos, de equipamento de alimentação saudável. Então, esses comportamentos que mudaram, ou essas categorias que tiveram maior aumento de consumo, e por outro lado, quedas muito grandes, principalmente na área de vestuários, acontecem de uma forma parecida em dimensões diferentes no resto do mundo. Então, isso foi uma coisa até interessante de observar, por isso que continuamente ainda a China a gente tenta trazer referências do que acontece lá para trazer agora aqui, porque de fato isso se alastrou pelo mundo todo. Né? Sim, sim. O que aconteceu por lá, a gente consegue ter uma noção de futuro olhando para esses outros países, né? E acho que a próxima pergunta que eu tenho, até já uma pergunta da audiência, ela tem a ver com isso. A pergunta é do LP Pivoto, e ele pergunta assim, né? É possível que em algum momento o e-commerce volte a níveis anteriores ou sofra um decréscimo?
Então, porque a gente viu, né, um grande avanço, a gente tinha aquela estimativa de que antes da pandemia, 5% o e-commerce representava 5% do varejo no Brasil. Agora a gente com certeza tem um aumento desse número, mas será que depois da pandemia isso volta, à estaca inicial? Tiago, quer começar respondendo para a gente? Oi, Milena, respondo sim. Não volta, não, não volta. Isso não volta mais. Obviamente, a gente vai chegar num patamar lá em cima, vai voltar um pouquinho. Ninguém sabe, a gente tem alguns estudos nos Estados Unidos, acho que passando de grande, 16 para 27% de share. Aqui no Brasil tem uma série de expectativas. Conversando com os varejistas, mesmo com a reabertura das lojas, ficou o crescimento do e-commerce. Obviamente não vai ficar no nível que está hoje, mas voltar como era antes, não. E lembrando que você comentou de alguns estados novos, são categorias que não eram fortes no e-commerce, que passam a ter a cultura de e-commerce. Da faixa etária que mais dos novos compradores são pessoas acima de 51 anos, que também não era atuais no e-commerce. Então, você tem novas categorias, novos compradores com experiências positivas, novos estados, e também não só o e-commerce, a aproximação do e-commerce com shopping, com franquia, etc., e principalmente de serviços. Serviços financeiros, serviços de governo, é toda uma cultura digital que, obviamente, a gente está vivendo uma crise, né, de saúde que ninguém queria viver, a gente não. Tem uma parte horrível de estudo, mas do âmbito digital, esse crescimento não volta, não. Isso acelerou e está acelerando uma coisa que seria inevitável, né? Mas não volta, não. Isso com certeza. A gente não sabe o número que vai se estabilizar, mas vai estabilizar bem acima do que era. A gente está falando, para você entender, do Reino Unido, tem uma previsão de 53% do share do mercado em 2028. A China tem 20 e tantos por cento, Estados Unidos 20 e tantos por cento. A gente está muito atrasado. O Brasil é um país muito pouco digital. A gente tem um oceano azul absurdo de e-commerce para crescer. A gente tinha uma previsão de 100 bi esse ano, né, Maurício? 100 bi de faturamento esse ano. Mas ainda é o início. O e-commerce aqui é o início. O e-commerce tem um papel social absurdo. Quantidade de pessoas físicas virando programa de afiliados, pessoas físicas como vendedores. O que o e-commerce está potencializando empreendedores vendendo produtos e competindo com grandes indústrias, criando produtos com um propósito bacana por trás, um creme, uma coisa de beleza, de cada canto do país, vendendo para o Brasil inteiro, inclusive para fora. O e-commerce tem esse potencial social, de mobilidade social, muito grande, que as pessoas estão descobrindo agora, e realmente não volta, não. É um momento muito, muito importante para a gente aí como digital, e não só do e-commerce, volto a falar, mas da digitalização das lojas físicas, digitalização da nossa experiência nos restaurantes, nos serviços, serviços bancários, serviços de governo. Tem coisas que não faziam sentido, filas, pagamentos, etc., que mudaram, e essa experiência tem sido muito positiva. Isso a gente leva, vai ficar um grande legado aí desse período. Com certeza, com certeza. No nosso e-book até tem uma parte que me surpreendeu bastante, né? Eu falei que o Acre teve um crescimento de 951% no número de lojas, e aquilo me gerou curiosidade. Eu fui entender o que será que estava acontecendo no Acre, né, durante a pandemia. E eles tiveram um lockdown mais restrito, né? Mesmo com poucos casos, eles já fecharam, ó, as cidades. E um outro indicativo de que o Estado está se mobilizando, está se digitalizando, é que no mês de abril, basicamente 100% das solicitações de seguro-desemprego foram feitas online. E isso não tem nada a ver com o fato de que teve mais seguro, né, mais solicitações. Inclusive, eles tiveram menos solicitações de seguro-desemprego em 2020, em abril de 2020, do que em abril de 2019. É só um reflexo de que essa digitalização, ela está permeando realmente a vida das pessoas. Um dado que eu mais gosto, Milena. Desculpa te interromper. A gente tinha, Claro. pouquíssimos anos atrás, uma concentração, quase metade de toda a venda do comércio eletrônico era no estado de São Paulo. Isso já estava em torno de 30%, se eu não me engano. O que quer dizer? Que o e-commerce está se descentralizando de São Paulo e indo para o Brasil inteiro. Na última Black Friday, se eu não me engano, a região que mais cresceu foi Nordeste. Então, o papel do e-commerce, levar consumo a lugares que não tinha tanto acesso a produtos, tem se consolidado bastante. A gente tem que comemorar muito esse ponto.
Sim, com certeza, com certeza. Maurício, Win, querem trazer alguma contribuição ali respondendo à pergunta da audiência sobre como que vai ficar, né? Permanece, volta? Legal. Bom, Maurício, se você me permite. Ah, Vamos lá, desculpa, pode você ia falar. falar. Fica bom. Legal. Bom, deixa eu. Não, eu acho. Desculpa. Trazer essa perspectiva do que aconteceu no mercado chinês. Isso. Agora eu vou falar. Fala Eu aí. vou falar um pouco dessa perspectiva do que aconteceu no mercado chinês de novo. Acho que vai ser o meu benchmark nessa apresentação toda. Então, o Thiago até já mencionou, no mercado chinês, cerca de 20 a 25%, dependendo da fonte, do varejo chinês já vinha através do e-commerce. Então, em termos de penetração, era já um dos maiores do mundo. E em alguns momentos e algumas regiões chegaram a 80, 90% durante a pandemia. Então, dizer que vai voltar ao normal certamente vai, porque a gente viveu, está vivendo ainda uma situação de exceção. Mas a grande questão, e a analogia que a gente sempre faz, é: a gente estava vivendo elástico, então o elástico foi esticado, que é quando a gente começou a utilizar a internet e e-commerce de uma forma muito intensa, ele vai voltar. A gente só não sabe se ele vai voltar na forma próxima ao original, que não vai ser exatamente do mesmo jeito que era anteriormente, ou se ele vai estar mais próximo do que foi esticado. Algumas análises indicam que pós-pandemia, e aí é difícil indicar o que é pós-pandemia, se vai ser daqui a 3 meses, 6 meses ou 1 ano, mas enfim, não importa. O pós-pandemia na China, pelo menos metade das vendas já vão ser em e-commerce normalmente. Então, vai ser um dos países, e aí o Thiago também mencionou outras regiões, mais da metade do varejo vai recircular pelo comércio eletrônico. Mas aí quero trazer um componente também relevante, é que cada vez mais com essa questão do omnichannel, e agora essa integração, e na pandemia ficou muito mais evidente, muito forte isso, dessa integração do online to offline, esses números começam a ficar difíceis da gente analisar, porque muitas vezes o pedido pode ter nascido no comércio eletrônico e a gente foi buscar na loja física, ou vice-versa, enfim. Então começa a ter um pouco mais, torna-se cinzento, e tanto que na China agora ele começa a mensurar a digitalização do varejo, que pode ser simplesmente o e-commerce, pode ser alguém que estava na loja física, inclusive comprou na loja física ou pagou com device, pagou com celular na loja física, e também eles consideram a digitalização, porque é alguém que passou por um celular, por exemplo. Então esse processo acho que começa a mudar até a própria mentalidade de como a gente mensura e como a gente encara toda a questão do mercado. O que o Thiago comentou agora, que foi super importante dessa questão de outras regiões também consumirem, acho que tem um ponto importante que você trouxe, especificamente o caso do Acre. O que está facilitando, e na China também aconteceu, a questão dois fenômenos muito importantes: os e-commerce regionais. Então, ao invés da gente ter essa concentração que anteriormente, 60% nos números do Thiago, saíam sempre de São Paulo, ou eram concentrados, inclusive os clientes, para e-commerce regionais, tanto e-commerce que surgiram puramente naquela região, quanto varejistas que se digitalizaram e foram para o comércio eletrônico nas regiões. E um outro fenômeno também, a popularização dos deliveries, e principalmente delivery de comida e de entrega, também em outras regiões, facilitando essa entrega na última milha, na própria cidade, ou no próprio estado, enfim, em regiões que normalmente a gente teria mais dificuldade, ao invés de esperar que o produto saia de São Paulo, saia do Rio, saia das grandes capitais para chegar no Acre, por exemplo, começa a ter deliveries e serviços regionais que facilitam isso. Então, essa descentralização, agora que foi potencializada também por essa questão toda da necessidade da entrega mais veloz, acho que a gente vai ver. Certamente é um dos pontos que vão ficar, porque não é só uma tendência de possibilidade, mas é um modelo que ajuda de fato as pessoas a suprir uma necessidade. Muito legal essa tua colocação sobre a regionalização, e eu vou até usar esse gancho, porque tem uma pergunta muito legal que veio da audiência agora, que é a do Rodrigo Alves, que ele fez, né, o seguinte questionamento: as pequenas empresas serão protagonistas nesse crescimento do e-commerce? Então, vamos ver quem poderia responder essa pergunta. Não sei se o Maurício, de repente. Só voltando a um passo anterior, que é só contribuindo com relação ainda a essa questão do crescimento,
Lógico que quando as pessoas, muita gente comprou no e-commerce porque a loja da esquina está fechada, né? Queimou a geladeira, queimou o fogão, o cara tem que comprar outro, né? Não pode ficar na quarentena sem fogão e geladeira. Então ele não tinha a esquina, não tinha o shopping, ele foi comprar no e-commerce. Naturalmente, né, as lojas reabrindo vai ter um bom percentual de vendas hoje, né, que estão turbilhando no online, que vão voltar para o físico. É natural que isso vá voltar dentro dessa elasticidade. Mas tem algumas categorias, né, que tinham um tabu, vamos dizer assim, com relação à barreira psicológica do consumidor. E isso foi totalmente quebrado. Por exemplo, alimentos, supermercados, alimentos e bebidas, hortifruti. As pessoas, elas queriam segurar no tomate, ninguém comprava hortifruti, né? Na China tem muito isso, né? Mas no Brasil, hortifruti tinha meia dúzia de lojas que vendiam, né, hortifruti, né? Agora tem um zilhão de lojas vendendo. As pessoas agora compram tomate, alface, cenoura, carne, sem precisar olhar o produto. Então, essa quebra de tabu vai fazer com que essas categorias nunca mais voltem ao normal no e-commerce. Roupa, a mesma coisa. A gente estima, né, que 9 milhões de brasileiros fizeram uma compra pela primeira vez nesse período de pandemia. 9 milhões é quase 5% da população toda, né? Quase 10% do número de internautas. Esses 9 milhões, com certeza, a grande maioria teve uma boa experiência. Eles vão continuar comprando. Esse legado vai ficar. Agora, moda, que é outra categoria tabu, muita gente, né, desde que eu trabalho com e-commerce há bastante tempo, né? A pessoa fala, eu não compro roupa pela internet, apesar de moda ser uma top 3. As pessoas precisaram comprar roupa agora, precisaram comprar pijama, precisaram comprar roupa para criança, precisaram comprar roupa para ela mesma e só podia comprar pela internet. Então, acho que tiveram algumas categorias que realmente elas não voltam mais ao normal, né? E aí, desculpe, só emendando, né, com relação às microempresas, eu acho que foram as mais beneficiadas nessa confusão toda, quem estava preparado já, né? Óbvio, teve muita gente que teve que entrar no susto, mas a Nuvem Shop fez um trabalho incrível, né, de fazer o onboard simples, né, pela facilidade que a plataforma oferece, e isso foi muito, muito legal, né? Eu vi que, né, assim, os marketplaces incentivando, o Magazine Luiza fazendo o projeto lá dos parceiros Magalu, botaram também, né, milhares de MEIs para dentro. Então, eu acho que os micro foram os mais beneficiados. Até a B2W, Mercado Livre, o próprio Magalu, também uma boa parte deles são microempresas. Os brinquedos que eu comprei para minha filha, o material, né, de pintura, né, a roupa que eu comprei, a maioria foram em microempresas vendendo dentro desses marketplaces. Então, eu acho que isso aí é uma democratização do e-commerce. Muito bem, muito bem. E vocês diriam que para um e-commerce que está começando, alguém que ainda é menor, essa estratégia da regionalização, ela é aí um bom caminho de início? Tiago, pode ser você? Vamos lá, estava esperando aqui para não dar o... Milena, o e-commerce, ele permite que todas as estratégias, acho que sejam interessantes. Sim, podemos ter uma estratégia regional interessante, mas eu talvez limitaria a questão regional. Acho que o que a internet nos proporciona, o digital nos proporciona, é justamente o contrário. Mas você tem que ir com muito cuidado. A questão de PMS, até uma coisa interessante, acho que mais de 80%, um número bem grande dos e-commerce são PMS, eles conseguem ter movimento mais rápido, mix de produtos mais rápidos. Uma informação muito interessante que me surpreendeu muito nesse período de pandemia, cerca de 50% dos compradores não estão encontrando o produto que buscam online pela primeira vez. Ou seja, vai precisar procurar uma marca nova. Então você tem novos consumidores, novos potenciais consumidores, além de quase 30% de novos consumidores nesse período,
Então, talvez o limitar regionalmente não seja interessante. Agora, você precisa escolher, muito bem escolhido, qual marketplace você vai o seu mix de produto em cada marketplace, qual marketplace você vai trabalhar. E, principalmente, uma coisa que eu gosto muito é te dar o poder de lançar uma marca própria. A partir do momento que você tem uma marca, você é revendedor online, você vai competir sobre preço ou por prazo. Agora, a partir do momento que você tem sua marca própria, uma marca única, que você não tem competidores e use todo o ecossistema online para isso, te dá um potencial absurdo. Você tem algumas indústrias paradas, a gente vai ver uma nova ordem mundial dos países não querendo depender tanto da China, algumas indústrias aqui para fazer parcerias, as próprias indústrias lançando marcas próprias, querendo navegar no online. Então você tem muitas... íntima, eu vou para a questão de academias, uma roupa mais confortável, conversando com seu cliente, entendendo e vendo qual vai ser o resultado daquilo ali, talvez coisa de pesca. A gente tem várias categorias que teve uma queda interessante, então tem que estudar muito, tem muito dados, muitas pesquisas. Eu até ia te perguntar se esses dados que você nos apresentou aí no início do painel, se vocês vão publicar, se estão publicados. Não tem muito segredo, mas o potencial é absurdo. É estudar os dados e criar suas estratégias, mas eu fugiria um pouquinho ali do regional, aproveitaria essa questão do digital, que é tirar completamente qualquer possível barreira aí da nossa frente. Legal, maravilha. Em relação ao nosso estudo, ele está disponível. Vamos depois mandar o link para vocês, mandar o estudo. E para quem está nos assistindo, a gente já deixou aqui nos comentários, mas acho que vale de novo colocar nos comentários para que o pessoal aí do YouTube já possa fazer o download do nosso estudo. Que bom. Bom, gente, vamos avançando aqui, tem bastante coisa para a gente conversar, com certeza é muito interessante. E aí eu puxo uma pergunta e vocês já trazem mais um dado que já vai gerando mais perguntas, tá sendo legal isso aqui. Bom, Maurício comentou com a gente, né, que foram 9 milhões de novos compradores. Realmente é um volume bastante grande de pessoas comprando na internet pela primeira vez. Se eu sou um lojista, né, se eu sou tenho o meu e-commerce, como que eu posso auxiliar essa pessoa, né, para que ela tenha uma boa experiência de compra e também para que ela volte a comprar, para que ela traga mais pessoas para dentro? O que eu, como lojista, posso fazer para recepcionar esse público que está chegando no e-commerce? Inche, você responde essa para a gente? Vamos lá. Vou responder do ponto de vista de alguém que operou loja e apanhou bastante com relação a isso. Assim, tem um ponto importante que eu sempre lembro, é que quando a gente está comprando no e-commerce, é uma plataforma online. Então, e normalmente as experiências de compra são muito parecidas. Por mais que eu use uma plataforma diferente, a experiência de um site é muito parecida. Eu entro no marketplace, entro no site próprio, empresa grande, empresa pequena, de uma forma geral, a gente pode dizer, obviamente, tem qualidade de acabamento de foto, produção de texto, mas... Ele é muito parecido. Então, acho que para a gente conseguir transmitir, o primeiro passo é transmitir uma confiança maior, dar informações básicas, informações mínimas do que é a empresa, do que é o background, de quem são as pessoas por trás, de que existe, de fato, um negócio, principalmente agora, nesse período, a gente tem visto muitos casos de fraudes, porque as pessoas estão comprando, estão indo online e tem muitos aproveitadores. Então, esse acho que é um dos principais aspectos, porque você consegue já mostrar desde o início. O que eu sempre digo assim, se um pedido, se uma pessoa que fez uma compra online não teve nenhum problema de atendimento, provavelmente todo o processo foi muito parecido com a maior parte das outras empresas, seja grande ou pequeno, seja seu concorrente ou de outra categoria. Então, os pontos de contato a gente pode melhorar, pode fazer, mas... a tentar dar outros elementos de confiança e até coisas triviais, coisas muito simples, como muitas vezes colocar uma foto da equipe, um lugar onde fica o escritório, coisas muito simples, principalmente para pequenas empresas, empresas que estão começando, que não tem uma marca muito reconhecida, pode dar uma confiança. E, obviamente, depois é fazer o serviço corretamente, dentro do prazo, conseguir isso exige a estruturação da empresa, isso exige uma organização, e esse período, acho que
O Maurício também comentou, muita gente saiu correndo para tentar fazer o e-commerce, porque era uma das poucas soluções, era o único canal de vendas. Então, e a gente viu muitas empresas quase capotando nesse período, tentando fazer vendas, e quando você entrava no site, o período de entrega era 10 dias, 15 dias, sendo que era na mesma cidade. Isso aconteceu muito em supermercados online. Então, se organizar, se estruturar para poder atender adequadamente o cliente e, no final das contas, quando ele entrar em contato, a gente responder da forma mais adequada. Acho que um ponto importante é os clientes normalmente toleram falhas. Então, se você tem alguma falha, mas você tem que responder, você tem que ser responsivo. Então, se errou em alguma coisa, você tem que, pelo menos, reconhecer e dar um retorno. Eles vão, e muitas vezes, o tipo de retorno pode gerar mais fidelidade do que um cliente normal, porque ele percebeu que você tomou uma ação com relação ao problema. Então, por isso que muitas vezes, e eu lembro um estudo até antigo, falando isso, tem muitos casos de pesquisas que indicam que clientes que tiveram um problema, mas foram bem atendidos, são até mais fiéis do que um cliente normal que não teve problema nenhum. Então, acho que são algumas coisas nessa, mas tudo isso, e aí de uma forma muito simples, principalmente para quem é pequeno, avaliar os pontos onde os clientes estão entrando em contato com a sua empresa para saber onde eu posso reforçar essa confiança, esse nível de serviço, essas coisas. Porque eu lembro claramente, inclusive, uma das empresas que eu tive, a gente falava isso, meu diferencial é o atendimento. Depois falar, poxa, só vou ter diferencial no atendimento se alguém tiver problema. Se eu não tiver problema, eu vou ser uma experiência normal de uma loja. Isso estou falando do online. E aí um ponto importante que o Thiago comentou é uma boa parte dos nossos varejistas online, nosso e-commerce, tem offline também. E aí esse casamento é importante. É fazer, definir uma estratégia que faça sentido. Se você vai cobrar mais em um, mais ou menos, ou mais em outro, tem que justificar, não é simplesmente porque é um canal. Então, isso tem que estar muito transparente, os processos, os fluxos. A gente tem uma série de dificuldades tributárias de compra no online, no CNPJ, e vai trocar no outro, depois não dá certo. Então, essas coisas têm que ser muito bem alinhadas e estruturadas. Então, eu lembro muito quando a gente começou no e-commerce lá atrás, falou, poxa, vamos colocar uma loja e começar a vender. E depois que vendeu, vai atrás do fornecedor para buscar o produto e tudo ia acontecer sem nenhuma estrutura, o atendimento pode ser feito tudo por e-mail. E depois agora, cada vez mais a gente percebe que para muitas operações, o e-commerce é ainda mais pesado do que talvez com uma loja física, com uma rede de lojas que tem CD, enfim. Então, esse cuidado tem que ser muito grande, principalmente porque todo problema potencializa. Agora, ainda mais nas redes sociais, sites de reclamação, tudo que acontece de problema pode reverberar de uma forma muito maior do que anteriormente, onde a gente só tinha meios de comunicação offline, basicamente, então que não repercutiam tanto. Então, tem muitas coisas que podem ser feitas, mas sempre com atenção, e acho que as pequenas empresas podem dar cuidado mais de pequenos detalhes do que talvez um grande tenha um pouco mais de desatenção ou não queira dar tanto investimento nisso. O pequeno pode se preocupar com uma embalagem, pode se preocupar com retorno, com uma resposta nas redes sociais, resposta por e-mail, até por telefone, que cada vez mais raro atualmente. Então, o pequeno acho que pode olhar os pequenos detalhes, se colocando na posição de consumidor, porque no final das contas, antes de sermos lojistas, antes de sermos empresários, empreendedores, somos também consumidores, e a gente entende muito bem essa posição também, né? Sim, com certeza. E eu gostei bastante que você trouxe esse gancho aí do relacionamento com os clientes, foi algo também que o Thiago falou, né? Se você vai mudar a tua estratégia, conversa com o teu público. Se você, né, quer ter um bom diferencial, conversa com o seu público. Às vezes a gente vai buscando as respostas, né, em lugares muito distantes, a gente consulta gurus e fica buscando na internet, e o teu público tem ali muito a dizer sobre como conduzir os próximos passos, né? Super legal essas dicas. Aqui dando um recado... Claro, então, pode continuar. O que acontece muitas vezes, a gente está acostumado a essa plataforma online, a gente está operando e vendendo para o cliente a partir de um lugar distante. Isso é ótimo com o negócio, mas isso tira muito o nosso contato com o consumidor final. Seja se a gente for uma pequena empresa que vende para meia dúzia de pessoas ou as maiores empresas que vendem para milhões de consumidores. Essa distância a gente acaba tendo em função, obviamente é muito bom, é fácil, automatiza, é cômodo, mas é uma barreira, uma distância muito grande. Então, o que a gente perde muitas vezes a realidade do dia a dia do consumidor.
Eu lembro uma das operações que eu tive de e-commerce de produtos bebês, um dos maiores clientes nossos, eu não tinha noção por que ele comprava tanto. E aí eu fui entender, indo na entrega, na casa dela, que ela morava numa região que era perigosa e tinha poucas drogarias, supermercados, coisas desse tipo. Então, ela se utilizava do nosso serviço. E ela comprava mais do que pessoas de alta renda, que, a princípio, a gente achou naquele momento que ia ser os maiores clientes nossos. Então, a gente tem que estar muito próximo dessa realidade para entender o que a gente está atendendo. Muito bom, muito bom. Porque até a gente conversou mais cedo num painel, de repente aquele plano inicial de negócio, ele vai ser refeito tantas vezes até você chegar no modelo que funcione, né? Igual você tinha a ideia de que o teu consumidor ia ser alguém de alta renda, mas conforme a coisa foi acontecendo, chegou numa outra persona. Pessoal, a gente está aqui com 15 minutos, né, para encerrar o nosso painel. Eu tenho uma pergunta que, para mim, eu estou aqui louca para fazer essa pergunta, porque eu tenho muita curiosidade em relação a ela, né? Um dos dados que realmente foi mais surpreendente no nosso estudo da pandemia foi comparar o volume de vendas de abril e maio com semanas de Black Friday. E no mês de abril, né, cada semana do mês de abril foi basicamente uma Black Friday. O mês de abril correspondeu a 3,5 semanas de Black Friday. E o mês de maio foram 5 semanas de Black Friday. E aí a minha pergunta, que será que vem na Black Friday 2020? Né? E como que já dá para ir se preparando para aproveitar o que vai vir, né, esse boom de consumidor? Maurício, vocês já fizeram algum estudo relacionado a isso lá na Becom? Não, a gente, todas as previsões que a gente tinha feito no início do ano, né, já rasgamos e tivemos que ir refazendo tudo semana a semana agora, né, nesse período de confinamento. A gente ainda refez a projeção de crescimento médio para o ano para 30%, inicialmente era de 18%, Agora, falando isso numa média, né? Você está falando aí que foram 127% num período de 3 meses, mas quando a gente pegar a média do ano inteiro, né, a gente está, né, estimando aí em 30%. Agora, em termos de Black Friday, eu acho que está, né, preparadíssimo, está preparadíssimo. Né? Quem conseguiu passar nessa pandemia entregando no prazo, entregando o produto que foi comprado, né, que é o básico, é fazer o básico bem feito do e-commerce, é isso, é entregar no prazo prometido o que a pessoa comprou. Né? Então, a Black Friday, eu acho que ela vem aí, obviamente, com um número maior de lojas. Eu acredito que a concorrência vai ser muito mais acirrada, porque todas essas lojas que entraram, novas lojas agora, mais de 150 mil novas lojas virtuais aí no período de 3 meses, vai estar todo mundo, né, na concorrência aí na época da Black Friday, comprando mídia, disparando e-mail, disparando SMS. Então, desse ponto de vista, né, o pessoal do e-commerce tem que se preparar, porque a concorrência vai aumentar. Né? E o consumidor, eu acho que ele comprou a ideia, né, de que comprar pela internet é bom, dá certo, vai receber no prazo. Com duas pequenas, né, observações aqui, antes da gente encerrar, que eu acho importante colocar, que, né, acho que a gente tem que bater palmas para a logística brasileira, a gente tem que bater palmas para o microempresário brasileiro, para os restaurantes que se adaptaram a delivery, né, para o pessoal, para os vendedores de loja, né, que foram lá fazer venda via WhatsApp. Eu fui um que comprou, né, de produto de loja, do cara que estava trancado na loja física vendendo via WhatsApp. Então, isso foi muito, assim, uma adaptação muito rápida. Nós somos um povo que se adapta rápido às dificuldades. E agora, óbvio, tiveram problemas, né? Os Correios, o PAC dos Correios, né? E a Becom, eu posso falar com propriedade, porque a gente tem uma história de amor e ódio com os Correios, né? A gente tem 2 processos em tribunais federais contra eles e, ao mesmo tempo, fazemos parte de um comitê junto deles lá para discutir melhorias. Produto do PAC com 30 dias de prazo de entrega, né? 30 dias, quem é que vai comprar no e-commerce para receber daqui a 30 dias? Por outro lado, o Sedex funcionou muito bem, né? Mas dentro de um nível de preço diferenciado.
E a outra coisa é que todas essas notícias boas de crescimento do e-commerce, né, ao invés de trazer uma coisa boa do ponto de vista de política pública, falou, vamos investir no e-commerce, vamos fazer esse negócio bombar, vamos criar um nosso Alibaba, vamos nós vendermos para fora, né, ao invés de nós comprarmos. Né, não, o Ministério da Economia anunciou que vai taxar o e-commerce, né, vai criar um imposto. Né, agora na reforma tributária entrou lá uma redação, né, de um imposto para taxar especificamente as vendas online, que, né, é um absurdo. Então, obviamente que a gente já está se movimentando, a gente também participa de dois comitês dentro do Ministério da Economia, já estamos mostrando toda a nossa indignação lá dentro, já vamos publicar uma carta amanhã, já vamos mandar uma carta para o Paulo Guedes, porque, entendeu, é contramão do negócio. A coisa está crescendo, os caras, ao invés de fazerem, né, vamos liberar e facilitar e botar óleo nessa engrenagenzinha, não, fala, opa, vamos ganhar mais um aqui, né, para a gente poder aumentar a arrecadação. Então, é basicamente isso. Só mudei um pouco a questão da Black Friday, né, mas só para poder deixar o recado. Muito bem, muito bem. E no e-commerce Brasil, Thiago, vocês já pensaram aí como é que vai ser a Black Friday? Como é que vocês estão incentivando os lojistas a se prepararem para a data do e-commerce? Milena, adoraria saber também. Acho que eu nunca ia falar isso na vida. A gente sempre fala muito de preparação de Black Friday com alta incidência, mas muito cedo para prever o que, que vai acontecer, como que vai estar o país lá, como que a gente vai estar em questão de isolamento. Eu acho que mais importante que a Black Friday de novembro agora, a gente viveu aí um mês e meio, dois meses de Black Friday, com algumas operações, com algumas lojas crescendo em 12 vezes. A gente viu casos assim, sofrendo, não é legal isso, a gente fala aqui por crescimento em 12 vezes, a experiência do cliente é ruim, a primeira coisa que ele faz é aumentar o prazo, crescendo 4, 5 vezes já é ruim, mas o pessoal deu conta. Então, o que a gente viu de empresa ralando, a gente acompanhava aqui dia a dia, batendo recordes atrás de recordes, logística trabalhando, realmente quero engrossar o couro das palmas, né, do Maurício para o setor logístico. Hoje a gente já estava muito preparado, né? A gente já está preparado para Black Friday já há alguns anos, e hoje está mais preparado ainda. Vivemos aí dois meses de Black Friday muito bem vividos, gerando ali todos os novos compradores um índice de satisfação bem grande, apesar do volume ter crescido aí, multiplicado tantas vezes de repente. Dia das Mães, a gente teve Dia das Mães no meio desse período, foi muito, muito bem. Então, assim, não sei te falar como vai ser, mas o que me deixa mais feliz é que a gente está cada vez mais preparado. E estava com a Via Varejo agora, conversando com eles, o volume que eles venderam no primeiro trimestre já, eles bateram 1 bi, né? Eles divulgaram, foi o recorde de 1 bi de venda na Black Friday, de mais de 1 bi do ano passado. E o que eles venderam nesses primeiros 3 meses, perdão, o que eles venderam em maio, acho que foi maior do que eles venderam nos últimos 3 meses do último ano. Então tá lá em cima o nível, a gente está vivendo Black Friday já, vai vir forte, mas não vai ser mais uma data, apesar de ser a principal data, não vai ser mais uma data, o e-commerce fortalece, vai sair muito fortalecido disso, o hábito, o consumo, a experiência, a jornada do consumidor mudou, a gente está vivendo aí a Black Friday, espero que a gente viva aí uma mini Black Friday até novembro, mas o que vai ser lá em novembro especificamente, dia 20 e poucos de novembro, adoraria saber, mas acho que vai ter que esperar um pouquinho. Thiago, desculpa até te interromper, mas você está sabendo que estavam querendo antecipar Black Friday, né? Estavam querendo antecipar. Primeiro, né, quiseram antecipar o Dia das Mães, aí não deu certo, né? Aí agora queriam botar Black Friday em agosto. Não sei se você viu esse movimento. Né, queriam botar a Black Friday em agosto. Você chegou a ver isso? Está sabendo dessa história? Acompanhei as conversas. Estão querendo botar a Black Friday em agosto e aí não sei, né? Tá o carnaval em dezembro, aí puxa o Natal um pouquinho mais para outubro, né? Que está um pouquinho mais fresco, mas eu acho que isso muda todo o planejamento, né, que a gente está falando aqui, o que você está falando, pô, Black Friday vai, não vai, aí de repente o cara inventa que a Black Friday agora vai ser em agosto, né, então
Isso é uma das coisas aí que a gente tem lidado no dia a dia. Cara, Bom, vai mas pelo mudar que vocês tudo, estão. vai mudar o conceito de loja física, a logística omnichannel, o conceito de a força dos marketplaces aqui. É, os marketplaces cresceram o dobro das lojas próprias, né, nesse período no online. É, vai mudar relacionamento com shopping, vai retira em loja, ship from store, vai mudar toda a experiência do varejo, vai mudar para melhor serviços. É, então, até chegar lá na Black Friday, o que a gente mudou em 3 meses, a gente tem alguns meses aí para evoluir mais. E não tenho dúvida que vai ser uma Black Friday muito boa, mas não só Black Friday, mas o ano inteiro, 2020, 2021, e essa digitalização vai ser muito positiva para a gente, inclusive como país, como sociedade. Com certeza, com certeza. Isso que vocês estão falando, né? Quem passou por esse período de pandemia já está levemente preparado para Black Friday. Então, é continuar nesse mesmo ritmo para aproveitar essa data que vai chegar, né? Novembro, agosto, isso aí ainda vamos ver esse calendário como fica, mas já estão levemente preparados, né? Sim, qual a sua opinião? A gente já está chegando aí para a parte final, então também para você já se despedir da nossa audiência com a sua resposta aqui sobre Black Friday ou o futuro aí no, até o final desse ano. Nesse ano, tive nos últimos 2, 3 anos, tive um certo gap com relação à operação de e-commerce. Então, Black Friday para mim esse ano é de novo uma ansiedade. Vou operar um negócio novamente. Então, me coloco na mesma posição da nossa audiência, dos lojistas, da Nubank Shopping, enfim, do mercado como um todo. Então, a gente está com muita expectativa do que vai acontecer. Então, acho que da mesma forma que o Thiago falou, ainda ao mesmo tempo que é cedo, mas se a gente pensar, já está muito próximo, principalmente se a gente precisa da operação. Colação, essa live hoje. Obrigado novamente por esse convite. Uma coisa que eu achei muito legal é ouvindo os dois falarem. Acho que vocês conseguiram colocar duas pessoas, na verdade me coloco junto, três pessoas que têm o e-commerce como missão de vida praticamente, né? O Thiago com o e-commerce Brasil fazendo todo esse movimento de preparar, de apoiar o mercado da mesma forma o Maurício também, não só com a Bicom, mas com todos os negócios. E eu, na verdade, talvez seja um pouco fora dessa curva, mas do lado de operações, lojista e um executivo dessa empresa. Então, foi bem interessante ter essa visão de pessoas que vivem o e-commerce intensamente, principalmente tendo comércio eletrônico como praticamente missão de vida. Assina embaixo. Maurício, Thiago, obrigada também pela presença de vocês. Tem algum recado final para nossa audiência? Maurício, por favor. Agradecer e dar os parabéns para a Nuvem. Eu sou fã da plataforma de vocês, né? Já o Alejandro é um grande parceiro da Abecom e colocar à disposição, né? A gente está aí fazendo um trabalho de bastidor, né? Na associação a gente faz muito trabalho de bastidor, apaga um incêndio aqui, outro ali. A gente não é de ficar se expondo, né? Em termos de, né, do que está sendo feito. E convidar, obviamente, quem está assistindo e tem e-commerce a se associar à Abecom, né, fazer parte, entrar nessa briga com a gente para poder defender problemas como esse que eu citei aqui, né, da criação de um imposto ou né, da criação de leis que possam prejudicar o mercado. Obrigada, Maurício. Thiago. É, parabéns também à Nuvem Shop. Acho que a gente está vivendo um momento onde nós sozinhos a gente não vai lugar nenhum. E-commerce Brasil, a Abecom, as plataformas, as agências, entender a nossa importância nesse momento de ajudar né, o pequeno empresário, o grande, enfim, quem está sofrendo com esse isolamento, a se digitalizar. Então, a Nuvem Shop está fazendo isso. Acho que todo o mercado brasileiro está fazendo isso muito bem, abraçou, realmente pegou pela mão. E tem ajudado quem estava um pouco perdido. Acho que é importante irmos juntos nisso. E último recado, que eu tenho sempre falado, venha para o e-commerce o quanto antes. É um mundo. O e-commerce tem um poder absurdo, assim. Se vocês pegarem um pouco de análise da Amazon, que a Amazon representa já lá fora, a própria Alibaba na China,
O que o e-commerce consegue fazer de negócio, de potencial, enfim, é muito bacana. Venham, a gente só está no começo, por mais que a gente comemore, acho que esse ano, 25 anos de e-commerce, é só o começo. Tem um oceano azul ainda imenso para a gente navegar. Está lindo ver o movimento dos grandes varejistas nessa digitalização. Não vou citar para não esquecer de alguém, mas todos os grandes players, tá sendo muito bacana o envolvimento das pequenas empresas, do mercado. Realmente é uma bandeira aqui de vida que eu levo, e convido a todos para navegar esse oceano aí com a gente. Parabéns, obrigado por estar aqui com o Maurício. Fazia tempo que eu não vi o Maurício, um grande amigo, prazer estar dividindo aqui com vocês. Parabéns, muito obrigado pela oportunidade. Obrigada, gente. Yas, vamos voltar ao estúdio, encerrando aqui o nosso painel, com muita informação nova. Eu realmente estou muito feliz, Mi, e eu queria falar algumas coisas antes de vocês fecharem por aí, que a gente trouxe todos esses dias de evento muito conteúdo mais técnico, né? Então, na prática, o que fazer. E hoje a gente apresentou aqui pessoas e associações e empresas que realmente podem ajudar de uma outra forma. Então, a Associação Brasileira de Comércio Eletrônico, com certeza, é uma que todo mundo deve começar a seguir, ver o que fala, porque eles ajudam os lojistas. Já vi lojistas tendo problemas com plataforma, com meio de pagamento, meio de envio, e eles estão sempre lá protegendo esses lojistas, né? O e-commerce Brasil, maravilhoso, sempre está fomentando a educação no e-commerce, e queria fazer um jabazinho pequeno que o Thiago não fez, vou fazer por ele. 28, 29 e 30 de julho tem o Fórum E-commerce Brasil Edição Global, tá lindo de ver o evento deles. Então, quem ainda não se inscreveu, corre lá no site deles, Fórum E-commerce Brasil, procura lá que vocês vão ver, um evento maravilhoso. E o Win trazendo toda a visão dele como empreendedor e também o que vai acontecer, né, na China. Então, assim, para mim foi maravilhoso. Eu acho que embasou todo o nosso report que a gente criou também. Então, não deixem de baixar nosso report para acompanhar. Essa live é uma aula e o report é o material extra para a gente acompanhar, né, Mi? Maravilha, adorei a analogia, é isso aí. Então, vou dar meus últimos recados aqui, mas muito obrigada, Maurício, Thiago, Yin e Milena, por ter mediado esse painel pra gente, tá bom? Muito obrigada. Obrigada. Para fechar, não esqueçam que hoje estamos lançando em primeira mão para vocês um relatório sobre e-commerce na pandemia. Para você ter acesso a esse reporte completo, dá uma olhada aqui nos comentários, que a gente vai deixar o link para vocês. Bom, a gente volta às 19 horas com a main session do dia com o incrível Marcelo Taz. Ele é comunicador, jornalista, roteirista, empreendedor e com certeza vai ser uma aula de comunicação e empreendedorismo e você não vai querer perder. Coloquem um despertador no celular e não esqueçam de voltar aqui para acompanhar a gente. Um abraço e até já!